Ah, Oi, vale a pena? Você acha que assim, não, hoje Carol, eu compraria ou não, de repente? Uhum. E qual o preço-alvo na sua visão? Tá, assim, nos estudos que a gente fez lá, a gente achava que o Oi poderia valer algo entre, entre 3, 3 e 3,50. Então, teria a possibilidade de valer 3 vezes, é, 3 vezes mais, né, hoje. É... Eu, eu acho assim, a gente acompanhou muito bem de perto o case. Olhando para trás, talvez havia um exagero em relação é, ao que realmente devia acontecer. Me estranhou um pouco o que aconteceu com a empresa. Né? Então, olhando os fundamentos da empresa, me parecia que os fundamentos estavam andando é, bem. Né? Como... E o preço da ação não estava refletindo os fundamentos. Geralmente, quando isso acontece... É, você fala, bom, tem uma oportunidade aqui, né? Mas me, mas me ainda mesmo assim, me surpreendeu muito como essas duas coisas andaram meio, num é, passeio meio aleatório, assim, sabe? Notícia boa, o mercado reagiu mal, as coisas vieram melhorando, o resultado veio melhorando, e a ação parece que não, não se comporta da mesma maneira. Quando isso acontece, e eu, eu vou acompanhando, né, para e passo uma coisa e outra, quando as coisas... Os fundamentos estão andando a favor e o preço da ação parece não refletir absolutamente nada. Eu, pelo menos, paro de comprar. Então, eu, eu comprei lá atrás, eu cheguei a comprar na crise muito bem. Depois, cheguei a comprar lá acima de ah, ah, 1,30, 1,40. Quando eu vejo que as coisas estão andando meio fora do que eu imaginava, eu, eu não compro mais. Eu espero as coisas. Deixou é, em quarentena. É. Então, assim, eu tinha uma <laughs> posição que sempre foi pequena. E a minha carteira andou muito bem e essa posição ficou ainda mais pequena. Então, porque eu não comprei mais. Eu acho que uma coisa que eu aprendi ao longo do tempo é que é, comprou, caiu, comprou, caiu, comprou, caiu, comprou, caiu, pode ser um negócio meio perigoso. Ah, né? concordo. De você, sabe assim, você tinha 5%, aí caiu para 4%, porque a ação desvalorizou aí você foi para cinco aí caiu para quatro você comprou mais aí você vai comprando para baixo assim isso gera um prejuízo para carteira gigante você vai aumentando o rombo né é, você vai aumentando o rombo então assim é, como as ações andaram muito diferente do que eu imaginava com os fundamentos eu, eu deixei de lado tá lá e assim até que eu não veja que tem alguma um price action diferente eu não vou fazer muita coisa as pessoas também acham que é, assim de novo eu acho que o portfólio bem feito também tem a ver com isso, com você é, avaliar que eventualmente você pode estar errado. Sim, com certeza. Então, não se afundar né, na, na lama. Então... Por que o pessoal gosta tanto da Oi, Renato? Ah, mas é porque as pessoas. Por que as pessoas gostam tanto da Oi? Eu acho que é porque. Porque é uma coisa relativamente fácil de entender o que, que faz. Né? Todo mundo. Todo mundo acha que tem opinião sobre Petrobras. Sim. Por quê? E são diferentes, né? Você pergunta uma pessoa, eu falo assim, é, chega um amigo seu e fala assim, pô, a Petrobras caiu 30%. Você não acha que é uma boa oportunidade? Eu falo assim, eu não sei. Eu trabalho no mercado financeiro, mas eu não sei. E por que você acha que você sabe? Exatamente. Você sabe quanto que é o faturamento da Petrobras? Não. Você sabe que é o presidente da Petrobras? Exatamente. Não. Você sabe quanto é a margem líquida Ebit da Petrobras? Então, por que você acha que você tem opinião sobre o Petrobras? Você, você sabe quanto está você... o barril do petróleo? Você, você acha que dentro dos 4 milhões de investidores na Bolsa, mais os investidores institucionais, mais os investidores do mundo inteiro, você acha que você tem algum diferencial do que o mercado não está vendo? Exatamente. Então, é, eu acho que eu, eu tenho um pouco disso, das pessoas acharem que tem opinião sobre tudo e principalmente das ações mais conhecidas da Bolsa. É, acho que tem uma questão aí de CPN estoque, eu acho que o pessoal que é, gosta de comprar centavos, né? Ou, ou ações muito baratas e tal, também. Que pode ficar mais barata, né? A gente é, sempre fala sobre isso, né, André? É, E acho que é um pouco isso. E você vê você também... acha que o CAD pode atrapalhar as, a, a, essa venda para o consórcio TIM, claro e vivo? No final do ano, o CAD vai dar o. O aval, né? Vende ou não vende? O CAD está avaliando. É, para quem está escutando a gente aqui, né? é a questão da livre concorrência. O CAD avalia, né? Porque a Oi vai passar toda a base de clientes para esse consórcio, claro, o team vive, e a preocupação é da concorrência, né? Uhum. Se isso pode atrapalhar o mercado. É, se vender, a Oi pode diminuir a dívida. Uhum. Mas a grande pergunta do mercado é, será que o CAD pode atrapalhar? Porque se atrapalhar, as ações de Oi vão derreter, né? Sim. Que que, você tem algum... É, alguma sinceramente ideia? eu não sei. Eu, eu acho que, aliás, talvez esse seja um dos maiores erros das pessoas. É assim, eu vejo que muito do, do caso de investimento, você perguntar para uma pessoa, qual é o teu caso de investimento sobre Oi? É, a pessoa vai falar, ah, eu acho que com a aprovação do CAD... A empresa vai diminuir muito a dívida porque, e eu acho que vai aprovar. Mas, mas baseado no que, que você acredita? Então, se a pessoa põe várias premissas no caso de investimento dela, que ela dá como certo, e quando isso não acontece, ela não sabe o que fazer. <silence>